Nesse primeiro vídeo, eu vou falar para vocês sobre os possíveis erros no preparo da coloração. Primeiro possível erro é o não usar a balança, onde eu não vou colocar a proporção correta, não vou colocar a medida correta. Segundo erro é não colocar a proporção correta entre coloração e oxidante, a quantidade de massa e a quantidade de OX. Isso pode gerar alteração na cor, a não revelação da cor que eu quero, né? Um terceiro erro é preparar muito antes de aplicar. Quando eu preparo a coloração, muito antes de eu aplicar. Então, primeiro eu preparo a cliente, deixo a cliente pronta, separo o cabelo dela e aí sim eu vou preparar essa coloração para aplicar na hora que ela estiver pronta. O quarto erro é bater muito, mexer muito rápido a cor. Com isso eu crio uma reação química, né? Quando eu tenho ali o peróxido de hidrogênio, eu tenho o amônio que eu tenho na coloração. Quando eu bato muito rápido, eu crio uma reação e eu perco potência na coloração. Então eu tenho que misturar até formar uma massa homogênea e deixar ali perfeito. E um erro aí muito grave que acontece muito é preparar a coloração em uma cumbuca suja com resíduo de um outro produto. Por exemplo, uma cumbuca que eu usei para fazer progressiva, uma cumbuca que eu usei para fazer um relaxamento e, da mesma forma, um pincel com resíduo desses produtos. Portanto, é ideal que se separe cumbucas para coloração e cumbucas para outros procedimentos químicos. Assim, você trabalha com segurança e consegue o resultado que a sua cliente quer. No próximo vídeo, a gente vai falar sobre aí o porquê a coloração não revelou o tom desejado. Isso é Garden Flowers trazendo para você o educacional levado a sério. Vem pra Garden.